Qual que temos aí? Mais uma daqueles covers de Itália, né? Naquele álbum ao vivo que ela fez numa igreja metaleira, na Metal Church. E dessa vez, Vermilion Part 2 do Slipknot. Não faço ideia do que esperar sobre isso aqui. Eu estou extremamente curioso. Extremamente curioso. Vamos ver. A Dani já tá chorando, mas não começou ainda. Tá lilando no choro agora. Bom, vamos. Uma frase de música, quero dizer que tá liberado de chorar. O choro literalmente é livre. Stretched across my shame, all the torment and the pain leak through and cover me. I'd do anything to have her to myself, just to have her for myself. Now I don't know what to do. Oh, enquete séria aqui, hein? Enquete séria, porque eu fiquei em dúvida. Vocês preferiram essa música com a Tália ou com o Slipknot? Porque a parte 1 é muito mais Slipknot. Essa parte 2 no Slipknot sempre foi uma coisa, tipo, bonita, mas que eu ficava, tipo, caraca, né? Porque ela destoa de todo o resto do álbum. É do Subliminal Verses, se não me engano, é o terceiro álbum. Não, tudo bem, quem concorda. Mas, assim, eu acho que aquela playlist que a gente tinha de covers com superior original. Se não entra no gol, bate na trave. A Tara já fez vários covers, né? Mas esse aqui é um dos melhores que eu vi, junto com o Supremacy, é o nome daquela música do Muse, né? Que ela fez também, que ficou do caralho. Então, muito bom. Eu quero ver o segundo verso, que tem uma mudança de melodia, né? Como é que vai ficar? O Flávio preferiu com a Thalia, hein, do que com o Slipknot. Polêmico! Menino, é aqui, ó. Todinho. Se continuar descendo, vai ver que pra baixo também tá. Goosebumps. Esse é o nome, o termo britânico, né, Matheus? O termo brasileiro é arrepau no pio.
Uma coisa que a Dani falou aqui, ó. Quem viu isso ao vivo tem meu ódio eterno por pura inveja. Bicho, não cabe tanta gente aqui, né? Mas porra, tá aí um troço que eu queria muito ter tido o privilégio de presenciar esse show aí na Inter. Tá maluco. Toda vez que eu entrei em igreja na minha vida foi para algo bem menos interessante. Mas muito bom, muito bom.